Elaine Lima, ela mora numa localidade chamada Tapera do Meio, aqui no município de Ipueiras. Tem apenas 15 anos e já domina a sanfona, teclado. O que mais, Elaine? Há 6 meses eu já estou com o violão e a guitarra, estou aprendendo também. 1 ano e 6 meses tocando a sanfona. Isso. Não deu um embaraço assim na sua cabeça quando você olhou para a sanfona e falou assim, vou te dominar, vou aprender a tocar você? Na verdade, eu comecei, eu já tocava teclado, né? Então, digamos que ficou menos complicado, porque... Facilita já um pouco. Já, né? Um pouco, porque se eu fosse pegar tipo, do zero, né, da sanfona, seria mais complicado. Mas como eu já estava com o teclado, foi complicado, mas eu estou tentando ainda. Mas, assim, aprender a gente sempre aprende, nunca termina, né? Uhum. Música... É infinito, mas quando eu surgiu essa paixão, eu já entendi que isso era o que eu queria para mim e eu não consigo mais parar. Eu procuro sempre conhecer vários estilos, porque a nossa região, o forró é o que predomina. Isso. Mas temos o forró autêntico, que é o nosso forró do rei, né? Pé de serra. Do nosso pé de serra. Mas eu também toco as músicas novas, eu também toco... os solados, eu procuro assim variar bastante o meu repertório, porque eu acho que isso é importante pra gente tentar dar uma agradada em todos os gostos. É verdade. Já que você falou que tem algumas composições, né? Isso. Toca pra gente conhecer. Claro. Não leve a sério. Desculpa, eu não quis te magoar. Tudo que falei foi sem pensar. Te amo, te quero. E você sabe muito bem que eu não te troco por ninguém. E só você é especial. Você é o meu homem, eu sou sua mulher. Vamos esquecer de tudo e dar um rolê. Eu vou contigo onde você quiser. Vem meu amor, meu doce mel. Você é o meu homem, eu sou sua mulher. Vamos esquecer de tudo e dar um rolê. Eu vou contigo onde você quiser. Vem meu amor, meu doce mel. Tem uma pegada mais pop ela, né? É, sim. O que você escuta quando você está em casa, quando você não está tocando a sanfona, nem o teclado, nem o violão? O que a Elaine escuta? A Elaine escuta de tudo um pouco. Eu gosto do forró, eu gosto do rock. E, assim, eu procuro conhecer vários estilos, porque eu acho que isso deixa mais rico, né, o nosso repertório. E a Elaine também continua estudando? Eu estou no segundo ano do ensino médio, estudo aqui no distrito de Matriz. E aí eu costumo dizer para os meus colegas que é minhas duas paixões, né? É a música, os meus instrumentos e os meus estudos. Ah, é? Também se apaixonada pelos estudos com também? Com certeza. Coisa bacana. E você pretende seguir qual carreira? Eu já falei para os meus pais que quando eu concluir o meu ensino médio, se Deus quiser terminarei no ano que vem, eu quero ingressar na faculdade de música. Porque ainda não está do jeito que é. Aliás, como eu já falei, é infinito e eu quero aprender mais. Então... Assim, carreira de musicista é o que você quer. Isso.